E aí pessoal, beleza? Vamos aqui pro level 3 agora. Footpath. Vamos lá então. They'll never catch me! Scatterer! Whoa! This path isn't on the map! They'll never catch me! Thank you.
find my way out of the woods first. Beleza. Próximo vídeo, então, a gente vai aqui no level 4. Então é isso aí. Valeu por ter assistido e até.